Bom dia, seu Geraldo. Tratado das cachorradas, né? Gostei do seu gorro. Tá bonito seu gorro. Tá bonito? Nós já estamos subindo lá? Vamos indo já? Vamos, mas aqui já não vai te avistar não, agora. Não, lá em cima só. Ah, tá. Então tá bom. Lá em cima. Vou fechar aqui porque eu... Não, tem que fechar, né? Porque senão os cachorros vêm tudo atrás, nossa. Cachorro sai até, hein? Coitado. Ô, seu Geraldo, eu não vou entrevistar, mas eu quero só uma pergunta pro senhor. Por que que o senhor quer levar eu lá em cima na outra pedra, que é a irmã dessa pedra do peão aqui embaixo? Por quê? Conhecer lá. Pra eu conhecer? O senhor tem que conhecer também a outra. Aquela é a pedra 2. É a pedra 2? É a pedra do peão 2. É a irmã? É parente. É parente? É. Então tá bom, mas... E que... aquela pedra que é mais perto do funil, aquela lá. Então, mas tem alguma história essa pedra lá de cima, não? Não, é só aquele que eu contei mesmo pro senhor. Tá certo. Então vamos subir lá? Vamos. Tá bom que hoje o dia tá mais ou menos bom, né? Tá bom. Não tá... Tá bom. Não tá pra chuva, não. Vamos lá, então. Você vai sair. Oi? Esse vai sair. Vai. Esse aqui eu quero que saia. Pera aí que eu acho que eu tranquei o carro. Agora tá aberto. Aí, ó. Motorista não conseguiu subir o morro aqui. Então nós vai a pé. Andando também, andando a pé. O senhor já caminhou muito por aqui, seu Geraldo? Já, tá gravando. Tá gravando já, é. O que o senhor fazia? O senhor tinha roça pra cá, não? É, terreno do meu pai aqui. Eu passava aqui à noite, que eu saía festinha aí. Isso é o caminho meu quando era solteiro. É? É. Mas você ia pra as festas lá pra... Ia lá pra Santaninha. Santaninha. É, Semana Santa. Semana Santa. E aqui não tinha nenhum lugar assombrado? É, mas aqui esse morro, lá do morro que é famoso. É, eu falava muito sobre assombração aqui. Mas esse pedacinho aqui que a gente parou o carro ali? Um pau chamava Surta Cavalo, a turma sempre via as coisas lá. Ah, Surta Cavalo. Na beira da estrada tinha uma porteira, é. Que não tinha estrada, era porteira de cavalo. Uhum. E a turma via assombração. Minha mãe contava. O meu avô começava a fungar, para subir o morro. Sei, cansado, né? Cansado, mas é por causa da assombração. Meu avô que via, o Tio Teodoro, que morava para cá. Mas o que é fungar, o seu Geraldo? Ah, o cavalo fazia... Ah, o cavalo. Fungava. Entendi, o cavalo do seu avô. Mas já é por causa da coisa. Tá, o cavalo é o desconfiante da gente, né? Aí, aqui. Nós ia deixar o carro aqui, mas... Nós ia deixar aqui, né? Mas não vamos subir por aqui. Gente, que bonito aqui, hein? É, né? Aqui é sua terra, né? Daqui pra cima. Eu e dos filhos, né? Senhor, se eu e dos filhos. É, eu e dos filhos. Ô, seu Geraldo, nós vamos falar que tá vendendo essa terra aqui? O senhor vai falar? Tá gravando? Tá gravando, mas vamos sair ali, porque aí fica mais bonito que agora. Não, se eu vou conversar com meus filhos... Ah, tem que falar com eles ainda. É, porque não é só meu, né? É meu e deles. Ah, que legal. É, aí se eles concordarem... Eu fiz inventário, eu acredito que eles concordem, né? Uhum. Mas tem que falar, né? Tem que falar, tá certo. Se eu tiver direito de poder vender, pela idade também, né? Aham. Uhum. Porque travou. Ah, porque cresceu o mato aí, não é não? É. Pode chocar o café. Vai deixar aberto ou não? Pode deixar. Não tem, não tem criação aí? Vamos subir aqui pra dentro da seca. Nós vamos subir aí pra chegar na pedra
Pedra do Peão 2. Deixa eu pegar essa vista aqui que tá bonita. Eu vou pegar essa vista que tá muito bonita. Você não quer segurar a câmera? Segura. Segura a câmera. Assim? Não, é assim. Segura aqui? Não, embaixo. Tudo embaixo. Só embaixo. Aqui? Aí. É. Aqui. Veja se eu tô aparecendo. Não, é aqui, ó. Só tem que ver se eu tô aparecendo aqui, ó. Tá aparecendo? Tá. Tá aparecendo Chico Abê aí? Tá aparecendo Chico Abê ali. Então tá bom. Ó, então essa aqui é a terra do seu Geraldo. Ô, seu Geraldo, tem quanto de terra você tem aqui? Dois alqueires. E se os filhos concordarem, o senhor vai vender tudo? Vou vender os dois alqueires aqui, não vou vender. Tá bom. Se os filhos concordar. Se os filhos concordar. Obrigado. Nada. Vamos lá. Agora nós vamos subir um pouquinho. Você vai ver lá em cima, tem uma vista muito bonita aqui. Não, aqui já tá bonito, imagina lá em cima, né? Então, essa terra aqui era do seu pai? Da minha mãe. Da mãe? Minha mãe. E aí, o que vocês faziam aqui nessa terra? Sempre foi pasto ou era lavoura também? Nós plantava aqui pro lado de cá, aqui, olha. Nós plantava aqui. Nós plantava, tinha uma baixada aqui. Ah, é, porque nós não estamos na sua terra, nós estamos na do vizinho agora, né? Não, é minha terra. Aqui também é? Aqui é. Ah, o outro lado não? Era do... foi repartido. Ah. É do meu pai, aí pra cá, ficou do meu, pro meu irmão. Aham. Uhum. Aqui. Entendi, lá é do seu irmão. É. Tem água nessa terra, seu Geraldo? Tem uma mina d'água e serve pra três casas. Três casas. Mas nasce no terreno do meu irmão. Entendi. Mas ela tá alta ou ela tá lá embaixo? Tá alta. Tá alta. Olha que lindo aqui, gente. Quando você era criança, esse braquear aqui não existia não, né? Não existia não. Era só gordura? Gordura e é chujo. E chujo. Dá uma coisa daquele lado lá. Vamos lá filmar. O senhor já... Não tá aqui a fumaça lá onde eu nascia. Tá vendo que a fumaça lá? Ah, é? O senhor nasceu ali? Ali é o funil? É o funil, é ali. Ah. Tá aparecendo lá. Mas o funil é uma corredeira de água, não é? É onde a água passa por baixo das pedras. A água passa debaixo das pedras. Mas será que nós vamos lá? Vale a pena ir lá? Não, ué? Eu não vou. Por que que o senhor não vai? Não aguenta? Minha perna tá muito boa. Ah, é a sua perna, é mesmo. É que já me falaram desse funil mesmo. Diz que essa casa aí da Pé do Peão, ali embaixo, ela tinha uma usina de produzir energia. Tinha? Tinha, né? Tinha. Tinha sim. Foi, eu ajudei a fazer lá. Ah, você ajudou a construir? Ajudei sim. Daí tinha o gerador. Sei. A turma foi lá e levaram embora. Roubaram ou levaram? Ou... Levaram. Levaram embora. Levaram. Gente, cadê essa pedra? Hã? Ah, já tô vendo, ela tá lá em cima. Tá lá em cima a pedra lá. Agora tô vendo. Tem a vista boa, o que tem de coisa branca lá? Ali, aquelas coisas brancas são criação. Criação? É, parece uns garrotes, sabe? Garrote, novilha, não sei. Deixa eu vou puxar aqui, aí capaz que o senhor enxerga, quer ver? Ó. Não. Não, mas acho que dá pra o senhor ver aqui, se eu puxar aqui. Bem. Dá pra você enxergar aqui, ó, eles aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo. Fica fácil de ver? É. Melhora um pouquinho. Melhor. aqui passa muito avião assim, aqui, olha. É, né? Vê se pega aqui a fita do avião lá. Ah, pega sim, já peguei a fita do avião lá, peguei. Aí você vai pra mina, sai de cima e vai pra lá. Nossa, tá bonito hoje, viu? Nós pegamos um dia lindo, seu Geraldo. Mas... essa serração, ela deixa mais bonito, sabia? É. É. Olha, gente, que paisagem. São 6 horas da manhã.
E o dia parece que vai ser lindo. Se bem que fala que céu pedrento, chuva e vento. Você tem saudade do tempo antigo, seu Geraldo? Ah, tem. Quem tá, que... tá pensando? Quem que não tem? Quem que não tem? Todo mundo tem, né? Ou não? Ah, eu não sei. Tem uns que não gostam nem de falar do tempo antigo, porque sofreram tanto, que eles não gostam nem de lembrar. É, mas... O senhor não é o caso, né? Eu não é o caso. Eu queria ser novo de novo. O senhor não queria? Passear. Eu queria ser novo com a mesma cabeça que eu tenho hoje. A mesma cabeça? É, mas ele não funciona assim, né? Não é assim que Deus fez nós. Não é. O senhor queria ser novo pra quê? Pra passear, que o senhor falou? Passear, é. Porque o senhor passeou pouco? Eu passei pouco. Você queria passear mais? Queria passear mais. É. Eu não aproveitei muito, né? O tempo era mais difícil. É. Tinha casa, não tinha carro. Dinheiro. Não tinha dinheiro, né? Hoje a oportunidade é mais, né? Ô, seu Geraldo, se o senhor pudesse viver de novo a vida, o senhor vivia, pelo que o senhor tá falando, o senhor ia viver diferente, então. O senhor ia fazer outras coisas, né? Ah, eu ia aproveitar mais. Ia aproveitar mais. Se tivesse dinheiro também, né? A oportunidade. Se tivesse dinheiro, né? Porque o dinheiro, abaixo de Deus, é dinheiro, não? Não? Abaixo de Deus é o dinheiro? Porque se não tiver saúde também, uma muita, né? Então, tem a saúde. Se não tiver saúde também, não tem. Tem amizade. Amizade, é. Tem. Ah, o dinheiro tá... Pra mim, ele tá lá embaixo na fila, viu? É. É. Mas é uma coisa boa, é uma, né? Coisa, é uma coisa, é. Tudo tem que ser conjunto, né? Tem que funcionar tudo em conjunto, né? Esse filme vai ficar bonito, seu Geraldo. Vai? Vai, por causa que nós estamos numa hora bonita, tá levantando essa serração. Tá muito lindo. Ah. O senhor fez bem de convidar eu. É. É. Olha pra baixo. Joga pra lá da banda. Lá onde tá aquelas casinhas, asfalto. Lá é asfalto já. É, tá vendo a casinha lá? O seu Geraldo gosta de dirigir o vídeo, né? Ah, ele dá ideia. Gosto. Eu gosto assim. Você gosta assim, né? É o diretor. E a perna, tá aguentando? Tá, graças tá. A Deus, tá aguentando. Vai devagarzinho, né? Ah, é. Não tem pressa, né? Não tem, eu não tenho pressa. Ainda tenho muitos anos pra frente, seu Geraldo. Graças a Deus. Graças a Deus. Ah, tá. E com saúde, porque eu já combinei com Deus que eu vou viver com saúde. É, já... Saúde, eu tô falando saúde, muita coisa, né? Saúde é muito. Opa. Seu Geraldo, essa plantinha aqui, vamos ver. Fala dela pra mim. É jurubeba também. Jurubeba. Jurubeba. Então, o senhor já comeu jurubeba? Não, nunca comi, não. Nunca tomou chá de jurubeba? Não. Mas diz que é bom pro figo, né? É? É. O meu figo é bom. Ah, o seu figo é bom? É. O senhor já bebeu alguma vez na vida, não? Tomei sim. Tomou? Tomei. Mas parou, uma época parou. Não, mas não era... Tomava pouco. Pouco? Só fim de semana. Fim de semana. Eu vinha do serviço, tarde. Eu tomava um pinguinho de cerveja. Mas não era... Não era demais? Não. O senhor nunca caiu? Não. Não? Não. A minha perna tá boa hoje. Tem dia que ela tá melhor. É. Eu andei ontem, mas andei mais... Não andei muito. Quando o senhor força ela que fica ruim, é isso? É, a artrose, gastou o osso. Gasta o osso, né? Já tá gastado. Gastou o osso. Eu falei pro senhor aquele negócio de pegar pé de galinha, você pé falou? De frango. Eu falei? Falou. Isso é bom, viu? É. Ajuda mesmo. Porque Duda. Recompõe a cartilagem. Sei. Tem mais uma pernadinha ali. Não, eu tô parando só porque... É só pra dar um fôlego, né? Dar um fôlego e conversar, se eu for que não tá com pressa? Não. Agora essa aqui, seu Geraldo. Oi. Essa planta aqui, o senhor conhece também? Esse é cururu de espinho. Cururu de espinho. É. Já comeu ela ou não? Não. Mas come também, viu? É? Come? Não comi, não. Mas o porco come isso aí, não come? Come.
Como? Deve ser bom, né? É bom. Tem gente igual eu que come também. É? É. Olha. Olha, tá bonito hoje, hein? Tá vendo? Tá muito lindo. Lá vem chegar cá. Daqui a pouco vai limpar tudo, só vai. Daqui a pouco vai limpar tudo, né? Dá pra filmar lá. Não, mas. Tira aqueles gados. Precisa daquele gado lá também. O senhor sabe que fica bonito. Pode. O seu Geraldo dirigindo o filme lá. Vou pegar o gado que ele falou. O senhor sabe que fica bonito quando tem nuvem? Porque forma desenho. Quando tá só o céu azul é bonito. Mas com as nuvens fica mudando toda hora. É bonito. É. É, vamos subir lá. Vou subir. É Chico da Abelha. Chico da Abelha. Chico das Abelhas. Tudo semana o senhor sai fazer essa reportagem? Todo dia quase. É? Quando eu não estou saindo para fazer as reportagens, eu estou no computador sentado para montar, né? Porque aí tem que colocar a música, né? Que o senhor viu, o seu vídeo ficou bonito com a música, né? Eu gostei da música. É, a música é linda. Muito bonita. Então a gente tem que fazer esse trabalho de juntar uns pedacinhos e colocar a música para contar uma história. Aquele morro lá em cima, aquele mais alto, o que que é ali? Onde? Ali que é o Pico Agudo, não? Aquele... Oh, não, não, porque aqui não tem pico. Aqui é a Serra de Olá. Campestre. Ali é o Campestre? Lá. Lá onde tá aquela nuvem bem mais alto. Isso, o mais alto de tudo, é. É, lá. Ela tá na pedra, tá uma nuvinha, tá vendo? Isso, tá uma nuvinha, é. Pedro, meu pai foi lá, perto do Campestre. Vocês tinham... Oi. O que ele foi fazer lá, será? Foi para conhecer a pedra, conhecer. Ah, para conhecer. Para conhecer. Então, vocês tinham roça espalhada em alguns outros lugares ou era só aqui? Não, plantava aqui, plantava no funil, plantava para fora, plantava também. Costumava ser de ameia? Porque a terra era de outra pessoa, né? Era de ameia. De ameia, né? Plantava de ameia. Então isso aqui foi tudo do meu avô. Tudo era do seu avô? O pai da sua mãe. É. 88 é o quê? 88. E até naquelas toças mambula. Ah, aquelas duas toças lá. E até lá, de lá de cima. Aquelas duas toças lá não é do Laércio, da Valdete? Eu acho que sim. Eu acho o senhor que... já foi lá? Eu fui. Eu fui lá. Ele é primo. O pai dele é primo meu? É primo seu? A avó dele é a irmã da minha mãe? Aham. Uhum. O senhor já foi lá? Eu já fui, eles me levaram porque eles falaram que era muito bonito lá. E o senhor te gravou lá? Gravei. Tem aqui as imagens no celular, depois eu mostro pro senhor. Eu já fui. O senhor subiu lá. Mas o senhor sabe que pra abelha é muito fácil ir nos lugares, porque a gente voa, né? Voa. É facinho. Ó, tá chegando na pedra. O seu Geraldo, sabe o que me falaram? Que essa pedra aqui que nós estamos indo, ela tem que nem se fosse um cavucado, uma espécie de um oco. Disseram que foi uma bala de canhão que bateu na pedra. Você já escutou essa história? Bala de canhão? É. A da Revolução 32 já foi toda. De lá da pedra e já tirava nela para derrubar. Então, é isso que falaram. E mas aí acertaram. No chão não, ficou sinal na pedra lá. O sinal tá lá na pedra ainda. O senhor nem tinha nascido, né? Não. Nessa 32, não. Não. Eu nasci em 43. Então, e o que que contava desse tempo aí pro senhor? Ah, meu pai, mas ele ficava lá, de lá e já tirava pra derrubar ela. Mas não conseguiu, não. Mas seu pai lutou na guerra também, não? Não, meu pai não. Não. Mas teve gente que foi na guerra. Então, o povo fala que chegava os soldados, né? É. Chegava no sítio, nas fazendas. E pegava tudo que era galinha, porco, pra eles comer. Se tivesse com fome, eles invadiam. Você escutou essa história? Meu pai falava. Agora fala uma coisa pra mim, era Minas lutando contra São Paulo. Imagina, aqui as divisas, ninguém sabe direito onde nunca que tá, né? Tem um pedaço no meio, né? Então, como que será isso, né? O Paulista perdeu pro Mineiro. Perderam?
Aí estou me ficando com essa aqui. Ah, e foi isso? Estou vendendo o peixe que eu comprei. Né? Porque estou falando que a turma contava, né? Sei. Então é. O que lindo, né? Não, linda não? A paisagem, muito linda mesmo. Bonito. Ô, seu Geraldo, conta pra mim o que, que o senhor acha da guerra? Ah, porque tá tendo guerra de novo, né? Ah, tá tendo guerra. Mas isso tá escrito, na Bíblia, né? Tá escrito na Bíblia? Ah, fim terá guerra, muitas coisas espantar. Tá escrito na Bíblia isso aí. Se viesse pegar o senhor pra ir pra guerra, o senhor ia ou o senhor fugia? Ah, se for preciso ir, a gente ia, né? Mas quando, quando que é preciso? Defender o quê? Ué, é obrigado ir, vem. Pra defender, querendo tomar o Brasil, querendo fazer isso, fazer aquilo. A gente precisava ir, ó. É. Né? O senhor ia, se chamasse, eu ia. Eu ia. O senhor não ia? Ah, eu não sei, eu não gosto de guerra, senhor Geraldo. Não, guerra eu também não gosto. Eu acho um horror. Mas se for obrigado, fazer o quê? Eu fujo. Eu não... Você acha que eu vou querer matar outra pessoa, senhor Geraldo? Jamais. Eu não quero. Mas se for obrigado. Se for obrigado. Aí eu falo assim, então mata eu, porque eu não vou matar outra pessoa. Eu falo mesmo. A gente devia ter vergonha de guerra, tá louco. É, mas o povo. O povo não. Não é assim que eles pensam, né? Não, não é. Não é não. O que eu tô achando aqui, o senhor tá achando? Aqui é lindo. Olha o barulho da água. É a água do funil? Ah, que vai passar no funil. Que vai passar no funil que tá fazendo esse barulhinho. Tá escutando? Tô escutando. Nossa, eu vou gravar aqui porque tá lindo. Cada vez que sobe fica mais lindo, né? Deixa eu fazer uma. Fazer umas planadinhas ali embaixo, fazer uma casa. Ali a casa, né? O senhor já pensou? Já pensei. O senhor já pensou? Lá em cima é ruim de casa porque venta muito, né? É. Mas aqui, ó. Aqui embaixo é aqui nesse pedacinho. Fazer uma caixa pra chegar na pedra, não? Não é não? Não é mesmo? Pois é. Mas tem uma coisa, para chegar água aqui em cima é ruim, né? Mas o motor joga? É, o motor joga, mas a gente depende do motor, não gosta de depender de motor. Você não viu onde acabou a luz? Não acabou aqui também, não? Não, aqui não. Aqui não? Aqui não é a luz. Ah, porque aqui você tá em Minas, né? É. Ah, mas aqui acaba mais que lá ainda. Acaba mais que lá. Está São Paulo mais, gente. Aqui tem dica. Aqui que acaba a luz, aqui. Demora pra voltar. Aqui as voçorocas, aqui tá ruim de andar mesmo. Ah, mas chega lá, né? Não, nós chega, agora tá perto. Ó, agora não, não falta nada. Hoje é terça, hoje você falou, né? Hoje é terça-feira, por quê? Até meia-noite, né? Até meia-noite é. Depois já não é mais. Só que meia-noite aqui vai estar escuro. Não, já tem lua, hoje tem lua, né? A gente pode esperar se o senhor quiser. É minguante. Já tá no minguante. Já tá no minguante? Já. Olha que linda. Tá no minguante. Olha pra cima a pedra. A pedra tá descendo ou tá parada? Olha, seu Geraldo, eu acho que a pedra tá parada. Nós estamos subindo nela, então. Nós vamos. Dá pra subir nela? Dá pra subir, mas hoje não dá não. Hoje não, porque não tem corda. Se tivesse preparada lá. Com corda, né? Vamos fazer uma escadinha e trazer? É, aí dava. Eu trazer depois, eu venho aqui pra subir nela. Tá bom? Tá bom. Se eu ver, você sobe nela? Ah, eu sou meio macaco, viu? Macaco é bom subir. Ah, tem macaco prego, macaco abeia. É, a abeia é mais fugida, né? É. A voa não vai? A voa mais, é. Quanto distância a abelha vai buscar flor, flor para fazer abelha? Então, quanto? A abelha vai até 3 quilômetros, 3. Aí rende, né? O que ela come ainda sobra. Vai mesmo. Mas se ela tiver sem comida nos 3, ela vai até 9 para voltar para casa. Bichinho esperto, né? É, a que mais trabalha é a abelha, não? A formiga também. Mas a abelha, mas faz o mel pra nós e a formiga não faz. Ah, mas então a abelha trabalha pra nós, né? A formiga não. A formiga destrói, né? Não, mas o senhor sabe de uma coisa? Eu acho que a formiga, ela também tem um papel de fazer, mexer na terra, igual um trator, sabe? É. É.
Ela é boa também. É. É que a gente que não sabe. Eu acho que tudo foi criado por Deus, tem uma função. A abelha come o que mais? Ela leva lá, ela come? Ela leva, sabe aquele pozinho que sai da flor? Ela come aquilo. Não, ela é o cheiro só. O quê? É o cheiro que sustenta ela. O cheiro? Só o cheiro. Então ela não come? Não, ela leva... Agora o senhor vai me explicar como ela que vive senhor... do cheiro. Conforme a turma falou que ela vive do cheiro. Das coisas que ela leva lá. Só do cheiro. Você está falando uma coisa muito bonita. Estou falando o que a turma falava para mim. Quem que falou isso para o senhor? A gente que entende, sabe, não. Ela carrega junto tudo lá e alimenta do cheiro. Não come nada, não. Não vai engolir nada, não. Estou falando o que a turma falava. Ó, eu ainda estou aprendendo com as abelhas, viu? Porque eu não estou conseguindo viver só do cheiro, não. Mas bem que eu gostaria. Não, não é abelha, é formiga. Ah, é a formiga. Formiga. Abelha não. Abelha. Ah, eu pensei que era abelha. Abelha não. Abelha é. A abelha alimentar do mel, que é do pólen. Do pózinho de que vai. Ué. Olha que cheiro um fio aí. A energia elétrica, né? De certo é alguma casa que tem ali pra cima. Não tem casa. Não tem casa? Mas não tem casa aqui, mas pode ser que na virada do morro tenha. Aquela navalha lá. Oi. Aquela é bastão, né? Aquele branco, né? É. Você sabe que acho que não? Eu acho que é o reflexo da folha molhada. Não tem bananeira ali? Ou é a flor? Tem. Então pode ser o reflexo da flor da bananeira, eu acho, não sei. Da folha da bananeira com molhada. O senhor é muito observador, o senhor observa uns detalhes engraçados, né? Ah, entendi. Ontem o senhor perguntou o que eu assistia, não foi? Perguntei. O povo achou graça que o senhor entrevistou mais eu do que eu, senhor. Porque geralmente eu que faço as perguntas, mas o senhor fez muita pergunta pra mim. O senhor é curioso. Eu acho bom. Eu acho que... É, tu já falou isso pra mim. Já falaram pro senhor, né? Falou, senhor. Mas eu tenho que perguntar. Quer saber, tem que perguntar, né? Tem que saber, tem que perguntar. Olha o bairro, olha. É bonito, né? Hã? É muito bonito, seu Geraldo. É mesmo. Quando o senhor convidou eu pra vir pra aqui pra cima, eu falei, mas por que será que quer que eu vá lá pra cima, né? Vale a pena vir aqui? Tá valendo. Tá? Tava, ainda mais que é hoje. Um dia lindo de sol com essas nuvens aí enfeitando a paisagem. Ai. Tá valendo, sim. E eu acho que o povo que assiste, eles gostam também, porque muita gente quer ver beleza, né? E aqui tem muita beleza. Ah, eu acho que eu consigo subir aí. Ah, o senhor é abelha. Abelha é difícil de subir. Olha. Eu acho que eu consigo. O senhor quer subir ela? Eu acho que eu vou tentar. Tem uma plantinha ali em cima? Tinha uma kid. Uma vez lá, não sei se é. Uma orquídea, né? É. Eu acho que é orquídea, sim. O que é? Eu vou ficar ali, senhor. Vai lá, deixa eu vir de cá. Isso, olha lá, ele já está dirigindo o vídeo. Não, é difícil. Estou dirigindo já? Está dirigindo. Não. O senhor que está mandando. Não. O senhor está mandando em mim já? Não, então. O senhor falou, não. Fica ali que eu vou ficar lá. Aí o senhor firma. Oi, é melhor, não é? É melhor. Ah, tá. E ele ainda tem um jeitinho de falar que é melhor. Quem sabe, né? Olha lá. É a segunda vez que eu faço isso. Segunda vez que o senhor faz? É. A outra vez filmaram o senhor? Fotografaram ou não? Tiraram foto. É. Então, que eu acho? Eu acho que foi muito, muito legal. Seu Geraldo, eu acho o senhor uma pessoa muito curiosa. E é bom a pessoa ser curiosa, assim. Curioso, eu acho que é bom? Eu acho.
Mas conforme muitas coisas, não é bom ficar especulando não, né? Não, não. É, tem coisa que é melhor não ficar assuntando, senão a pessoa pode achar ruim, né? É. Ó, gente, eu vou mostrar agora pra vocês a vista. Vou mostrar com o celular depois, que é linda aqui em cima. Olha só, que dia maravilhoso. Você quer que eu conte como que ela foi parar aí? É. Eu já falei pro senhor, eu tô achando que foi algum tribo, algum grupo de pessoas. Mas, muito antigamente. Pra vir aqui, era mato aqui, era chuva, como é que a pessoa veio aqui, põe a pedra aqui? Ah, mas pode ser que teve um tempo que não era mato aqui. Ah, não. Era chujo, que eu lembro. Isso que antigamente era tudo mato, chujo. Mas talvez muito mais antigamente pegou fogo, aí ficou limpo. Ninguém sabe, né? Mas o povo não ia achar pedra. Não tem jeito de pôr aqui no braço. No braço não, mas põe com a alavanca, né? Alavanca. O povo não tinha tempo pra isso aí, não. Não tinha tempo pra isso. Tinha que plantar outras coisas. Tinha que plantar outras coisas. É. O senhor vai descer? Vou descer. Ficou velho? Olha. Ficou velho, que eu falo pro senhor. A perna trava, né? Não fique velho, que acontece essas coisas. O seu conselho é não fique velho? Não fique velho. Mas como é que faz? Onde que compra isso? Não, não pode comprar. Tem dinheiro que compra isso? Não, não tem. Não tem, mas então como é que faz, seu Geraldo? Eu também quero saber. Ah, você tá procurando também? Queria saber, pô, mas agora eu já fiquei. Se tivesse uma garrafa da água da fonte da juventude, o senhor comprava? Ah, se eu tivesse dinheiro, pudesse, eu ia comprar. Aí a pessoa que vai dar pro senhor a garrafa, ela fala assim, eu troco em troca desse terreno aqui, de dois alqueires aqui que tem essa pedra. Só dava ou não dava? Mas pra viver quanto tempo? Bom! Quer saber o tempo também. Quer saber o tempo de validade, né? É, ver um ano só? Não vai lá, né? Um ano de juventude, não. Só quer logo uns 50, né? Ah, quer bastante. Quer muito, né? O senhor não quer ser novo bastante? O senhor não quer? Ah, seu Geraldo, eu não sei. Será que não é melhor a gente confortar com as coisas que Deus deu pra nós? Conformar, não é? Tem que conformar, né? É. Mas que a gente tem saudade, tem. A gente tem saudade, tem, né? Tem, eu tenho. Qual que é a coisa que o senhor mais tem saudade? É muita coisa. Da vaca cavalo, gostoso. Do que? Da vaca? Andava a cavalo. Ah, andava a cavalo. É, namorar. Namorar. O senhor não gostava de namorar quando era novo? Era mais gostoso, né? O senhor não gostava? A gente tinha mais força, né? Tinha, lógico, é novo. É novo? Namorar é bom, né? É. Mas depois, quando a gente fica velho, seu Geraldo, eu tô falando sério agora, né? A gente tá brincando também. Muita coisa, mas... Não, então... Mas às vezes as brincadeiras também tem uma coisa de verdade, né? Tem. Eu acho que quando a gente fica velho, a gente consegue escolher melhor as coisas. E aí a gente escolhe coisas que dão um prazer diferente da juventude, mas é bom também. O senhor não sente isso também? É. Não, não tem umas coisas hoje? Por exemplo, hoje aqui, o senhor trazendo aqui... Eu também sou velho, né? 65, né? Não. Para os jovens, eu sou velho. O senhor está falando, eu tenho que olhar. Eu estou gostando de subir aqui com o senhor. Quando o senhor me convidou, eu não dei muita importância. Sabe por que eu falei para o senhor vir aqui? Porque é uma lembrança que fica. Nós não sabemos, mas a semana a gente vai embora. Eu estou falando alguma coisa errada? Não, está falando certo, é. Às vezes fica aí, eu quero dizer, ah, já foi. Já foi. Já foi, mas eu queria conhecer ele. Ah, até aqui tem o quê? Não é não? Tem um vídeo lá com tem o Geraldo. Tem um vídeo lá. O senhor pensa nisso, né? Penso. Que legal. Eu tenho as coisas guardadas lá em casa muito tempo atrás. O que o senhor guarda? Fotografia? Retrato, é. Tem do meu irmão que faleceu em 63. Uhum. 63 faz quantos anos? Faz 63? Faz 40, faz 60 anos. Tem, tá guardado, né? Tem uma foto dele. E o senhor pode mostrar essa foto pra gente? Aí posso. Eu boto no filme também aqui. Posso. Se o senhor quiser, a gente põe. Posso. Agora, eu fiquei triste uma coisa. Quando eu cheguei na sua casa, o senhor não convidou nem eu pra entrar, porque eu queria ver o seu fogão de lenha aceso. Mas não, o senhor não foi embora ainda? Ainda dá tempo, foi, né? Dá tempo, hein? Tá lá também? É, então, eu acho tão bonito o fogão de lenha. Por que o senhor não falou também? Porque eu não vi fumaça, então eu falei, ele vai ter que acender. Não vi fumaça.
Aí aqui, você tá vendo fumaça? Aqui eu tô vendo fumaça, né? Olha, olha lá. A fumaça dos morros, é. Tá, eu não certo. Acendi ele hoje, não. Porque a gente ia sair cedo, né? Né, eu não acendi, eu falei, ah, não acendeu, eu fiquei já. Não, mas... Se... Eu falei pro filho, 5 horas, eu falei pro meu filho, o seu João da Beira, não é João, não, é... Chico. Chico, é. Tem que gravar na cabeça, tá? Mas falando a beia... A beia já sabe quem é, né? Já sabe, é... Aí foi, vai, eu falei, vai, bem, nós vamos subir lá em cima. Pra ficar, mostrar pra ele, pra ficar uma lembrancinha aqui pro, quem, pro povo puxar. Pro povo puxar e ver, puxar, né? Puxar e ver. O filho, o neto, eu tenho um neto lá em São Zeca, ligou pra cá e contou, oh, já vi o vovô lá. Diz que tem um filho meu que viu, que eu vi, chorou. Ah, que lindo. Mora em Jacareí. Olha, ele chorou. Chorou. Diz que ele... Quando ele chorou, o Celso chorou, chama Celso. É dos mais novos, mas não é acima da caçula. Ah, mas é dos mais novos. É, ele disse que viu o filme lá, disse que ele chorou. Uma vez já tinha bebido um... Não, não precisa beber pra chorar, seu Geraldo. Eu choro sem beber. Mas ele disse que viu, surpresa, mostrar pra ele, viu, conversando, disse que chorou. O seu Geraldo. Ah, mas é muito levado a beca, sim, meu. Esse filho? Então vai ver que agora ele toma jeito, ele chorou. É. Escuta, o senhor não chora ainda de vez em quando? Eu choro. Deixa eu ver uma coisa muito... Fazer uma surpresa, uma pessoa ajudando uma pessoa, fazendo uma... Tirando uma pessoa do buraco, fazendo o bem. Fazendo o bem, né? Dando as coisas. Eu vi todo dia passando de Arlui lá, dando as coisas pra mulher, nossa. Eu chorei, sozinho lá, assisti lá, chorei. Que bonito. Porque o senhor chorou com uma pessoa fazendo bem pra outra, né? Bem, nossa senhora, olha que judiação, olha o que tá fazendo, olha. Meu Deus do céu. Eu também sou facinho, quando eu vejo uma coisa bonita, eu facinho já sai lágrima do olho. Nossa, eu tá parecendo funilzão lá, vai. Tá aparecendo ali? Lá, não, lá o terreno só. Ah, o terreno. Lá perto daqueles pinheiros lá que eu nascia. Ah, o senhor nasceu perto daqueles pinheiros? É. Ali tinha uma casa, então? Tinha casa, tinha bastante morador lá. Tinha muito morador? Tinha uma meia dúzia de morador lá. Como que chamava o bairro lá? É, bairro do Funil. Ah, bairro do Funil ali. Bairro do Funil. De lá meu pai desceu pra baixo, morava lá. Dá pra ver Santaninha lá pra trás? É, lá pra lá do rio. Dá pra ver, gente. Deixa eu ver se eu tô pegando ele. Cidade, como é que é? Ah, é lá pra lá do rio, São Bom Jesus. São Bom Jesus. É, tá vendo lá? Eu pensei que eu tava vendo, mas aqui na câmera eu não tô conseguindo pegar. Lá tá vendo. Ah, não, vendo, é mais pra lá. É aqui, agora peguei, é. Pegou? Agora peguei. É. Ali é São Bom Jesus? É, São Bom Jesus, pra lá do rio, é. Atrapalha um pouco mais, atrapalha lá. Oh, aqui pega o celular. Olha, pegou mesmo. Pegou? É. Tá escutando barulho da água? Tô escutando, sim. Bom, aqui sobe mais ainda sua terra, né, seu Geraldo? Sobe. Vai até lá com a árvore lá. Vai até a navinha lá. O senhor quer subir lá? Não, não precisa não. A não ser que o senhor queira. Não, eu não. Eu tô com dó da sua perna. É, o senhor tá com dó da minha perna, tá com dó de mim. Mas o senhor e a sua perna, eles trabalham junto. Trabalho eles são da mesma empresa. O senhor tem mais dó da perna ou de mim? Eu tenho dó da perna. Ah, tá. Então eu o senhor que se dane, né? Eu que se dane, tá bom. Não, mas a perna é sua, seu Geraldo. Eu não quero que o senhor faça um excesso aí depois. Mas a perna e o corpo... É tudo uma coisa... Oi. Mata aí, passar atrás. Ué, tem uma estrada ali então? Olha que vai de campo. Ah, de campo, Jordão? É? Ah, e ali tem uma antena, né? Antena, galera. Então, se alguém comprar a sua terra, ali em cima passa uma estrada. Não, mas passa longe aqui. Longe? Não. Mas nós estamos escutando, é mais fácil uma estrada lá de cima do que lá de baixo, ó. Uma estrada não, daqui não. De baixo é muito difícil. Passa quase daqui lá de Santos, dá uns 2 quilômetros. Ha! Esse barulho, bom, só se o barulho de moto tá ecoando por algum lugar. Pra mim a moto tá passando aí do lado. Aí, vai ver que tem uma casa aí que você nem sabe, né? Não tem? Não. Faz tempo que o senhor não vem aqui, o senhor não sabe? Ah, mas não tem jeito de... Como é que o caminhão vai lá?
Ela, o carro passa aqui, passa por lá, mas não é não. Não, mas não precisa de caminhão. Você tá falando do material para construir a casa? Constrói de pau a pique. Não, constrói com barro, com... Ah, capaz, não faz mais não. Como que não faz? Eu conheço várias pessoas que fazem casa de pau a pique. Mas vai cortar um mato, um pau na... Aí é... O Ibama já vem em cima, né? Pode cortar não. E o que o senhor acha dessa coisa de não poder mais cortar madeira, não poder cortar as coisas? Eu acho que é bom. O senhor acha que é bom? O senhor acha que não é? Então, é bom por um lado, sim. Mas assim, devia ser permitido para algumas pessoas. O senhor não vê lá na Amazônia que não pode roubar quanto que derrubaram? Não, eu sei, está certo. E se falar que pode, ele acaba com tudo, né? Não tem mais. Não, o senhor tem razão, mas eu acho assim, por exemplo, uma pessoa da roça, ela devia ter direito de cortar um pouquinho, porque ele sempre... Tem a quantidade. Isso. Se a pessoa tem 10 alqueiros, 2 alqueiros, tem que deixar. De mata. Pode, isso, é. Diz que é, eu estou falando. Mas se já tiver formado, aí é complicado também. É complicado. Tem uns lugares. É. É que eu acho. Porque lá na Amazônia, se eu ver a quantia que desmataram, é muita coisa, falar, né? Ouvi. Capaz. É muito, vai na acaba, porque diz que o que traz chuva pra nós é o mato, né? É. É, né? É isso mesmo. Eu? Agora, me fala, antigamente tinha mais mata do que hoje? Ou era, regulava a mesma coisa? Ah, eu acho que tinha, né? O senhor acha que tinha? Tinha, mas tu foi derrubando. Mas agora com essas proibições não aumentou as matas? Ah, tá aumentando. Tá aumentando. Tá aumentando. E as águas? Que... Tinha mais? Tinha igual? Tinha menos? Ah, a água representava que tinha mais. Representava que tinha mais água. É. É, mas, é o que o povo fala. É o que o povo fala. E esse ano tá esse ano tá bom, né? Tá chovendo, beleza. Eu gosto de chuva. Tá chovendo de acordo. Tá, tem bastante. Tem gente que crama. Falei, não, não crama não. Tem água, tem fartura. Isso aí. Tem invito de fogo. E tem um lugar lá no Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, tá pegando fogo, você viu? É. Você viu? Porque lá não vi, mas essa época não chove lá. Falou ontem? Foi ontem? Falou, passou ontem. É, seu Geraldo, mas é que eu não vejo televisão. Ah. A minha vida não é ver televisão, eu não consigo ver aquilo. Eu escuto jornal. Só escuta jornal, né? Você não escuta nem jornal? Nem jornal. Nada? Não. É. O senhor tem televisão? Não. Faz, acho que, mais de 40 anos que eu não tenho televisão. Muito não, mais. Eu nunca tive televisão, na verdade. Nunca. Não? Depois não que gosta. Eu saí da casa dos meus pais... E a mulher não gosta de televisão? Não, mas então, agora eles vê o celular. Eles vê filme pelo celular que passa na televisão, entendeu? Ah. Que não é o programa da televisão, é o programa que a gente escolhe. O senhor não quer porque é à toa, mas não é quem tem nada que proíbe o senhor assistir televisão. Não. Não, a minha religião, assim, não. Não? Nada proíbe, não. Porque tem gente que... Não, tem gente... Tem gente que falou que não pode assistir pela religião, não pode. Não, não é o meu caso, não. É porque eu realmente não consigo ver alguma coisa ali que vai melhorar a minha vida, entendeu? É. Que ajuda a minha vida. Não melhorar, não melhora. Não melhora, não melhora. Você fica assistindo. Eu vi ontem uma coisa, atolou um carro em São Paulo. Sei. Na água, a mulher, coitada, tá sozinha. A tubiá pediu um tutorial, tirar a mulher. Foi lá, limparam o carro da mulher. Saiu com um bocho no meio da água. Ontem! Limparam como? Roubaram? Roubou todas as coisas que a mulher tinha no carro. Agora a polícia tá atrás da tubiá, limpou o carro da mulher. Então, o senhor sabe o que eu acho? Que se a gente fica vendo essas coisas, a gente fica muito triste. Porque a gente sabe que existe, coitada, né? Coitada da mulher. Saiu lá com um bocho assim, de plástico, pegando. Limpou tudo que a mulher limpou tinha. A mulher estava sozinha, coitada. E foi tirar ela, tirou e ele ficava lá roubando o carro. Mas, fazer o quê? Vamos descer, senhor? Vamos descer? Deixa eu fazer umas cenas agora. Aham. Eu acho que não dá para subir, eu pensei que dava, porque... Ah, não, mas eu vou ter... Senhor, diriga que eu vou tentar subir o senhor. O senhor deixa aí no lugar aí que eu vou tentar subir. Não que dá. Subir. Você sabe por que não dá? Não dá, sim. O senhor, a boa vontade tem. Se o senhor quer subir, a ver, o senhor sobe aqui, o senhor não vai subir mais aqui. O senhor mas vai subir, sim. Eu põe acho. Põe a cama no lugar aí, eu vou ajudar o senhor a subir. O senhor, eu ponho aqui, o senhor vai, pisa no meu ombro e o senhor sobe lá. Pode pôr aí. Se será? O senhor quiser. Não, eu estou. Se tivesse alguém para filmar, eu tentava, mas não dá. Eu filmo o senhor. Mas o senhor não dá. Tiver lá, eu filmo. Mas não dá para o senhor filmar, sabe por quê? Por quê? Porque quando eu estiver lá em cima, o senhor não vai saber ligar a câmera. Mas o senhor explica para mim. O senhor aprende, tá bom, então vai. Ué.
Vamos desligar a câmera, vou tentar subir aí. Deixa eu contar como é que é. Eu conto, tá bom. Caiu uma vaca aqui, que se quebrou. Como que a vaca Cabrinha. Cai assim, né? Escorregou na beira, ela veio pastar e escorregou. Então elas acham que ela vai buscar um capinzinho quebrou, mais verde, quebrou, né? Quebrou a espinha. Seu Geraldo, nós vamos lá no... O senhor vai acender o fogo, né? Mas antes eu vou levar o senhor, que o senhor pediu pra fazer uma viagem. Tá bom, depois tá nós bom. Vai na sua casa. Tá bom. Deve ser cedo ainda, né? Deixa eu ver. 8 horas. Aí, ó. 8:10 ainda. Ah, tá cedo. Bastante tempo, não? Quando a gente acorda... Você vai lá no Quilombo? Vou no Quilombo, lá em São Bento hoje ainda. Ah, vai entrevistar o quê lá? Eu vou entrevistar uma senhora que mexe com planta, com erva, com remédio. Eu gosto muito dessas coisas. O senhor quer ir junto comigo? Não. O senhor não pode ir? Não, é que eu fico o dia inteiro lá. Ô, seu Geraldo, mas não tem outro lugar mais perto pra nós almoçar? Ah, eu aqui tem, mas não, pra mim não, não presta. Certo. Não, não posso falar que não presta, não posso falar. Tá bom, então nós não vamos. Eu quero comer onde estou acostumado. Aonde que o senhor come quando o senhor vai lá São Bento? Lá em São Bento. Onde que é? Berno Posto de Gasolina. Ah, tem um restaurante ali? É, vocês comem o que o senhor quer, come à vontade. Quantia, é tipo self-service, é isso? Self-service, o tio come o que quer. Eu gosto desse jeito e, aí. E eu acho barato, R$23 só. Ah, 23, o senhor come quanto quiser. Come o que quer. Eu não como muito, mas a gente come o que a gente quer. O que, que o senhor come hoje em dia ainda? Ah, eu gosto de mamadinha, é verdura. Isso é muito chegado de carne, não. Não? Uma carninha de porco, carne de lata, o senhor gosta? É, só quando eu como quando tem. Porque o senhor não faz, então? Não, eu faço. Mas quando tem, eu faço. Ah, o senhor mata porco na sua casa? Não, não, não mata, não. Mas o senhor compra? Compra. Mas não sou muito chegado em carne de porco. Gosto mais de carne de... De frango? De vaca. Gosto mais de carne. Ah, você gosta mais de carne de vaca? É, um bifinho meio com a gordurinha. Vai bem. Ah, vai bem. Vai. Não gosto bem muito frito, não. Eu gosto mais passado também. Então, lá você na sua... Você gosta mais frito? Eu gosto mais frito. Ah, eu gosto. Bem sequinho, igual eu, assim, bem seco. Sem nada. Eu não gosto de carne muito seca, não. Bom, então vamos lá pra casa. Aí o senhor vai manobrar? O senhor tá com medo de... tá com medo de ir comigo? Pode entrar no carro, seu Geraldo, eu juro pro senhor. Não, não pode, nunca posso jurar. Não, né? Não. Então, como eu falo, eu prometo. Não, eu tenho fé em Deus que eu vou certinho. O senhor não tá acreditando que eu consigo descer de ré aqui, né? Eu vou descer de ré. Desce, espera lá embaixo. Daí acabou gravando o senhor. O senhor grava eu? Eu vou dar o celular, pera aí, eu vou dar o celular. Eu quero ver se o senhor é um bom câmera, viu? Ó, agora o senhor toma cuidado, porque não acredito... Falar, vai sair a voz? Vai sair, pode falar, se eu quiser falar. O senhor toma só cuidado, porque se o senhor ficar olhando aqui no celular, o senhor não olha o chão. Então o senhor tem que olhar o chão e tem que olhar o celular. Pelo amor de Deus. Não se preocupe. O senhor não vai entrar... Não se preocupa, eu quero preocupar sim, porque o senhor tem 85 anos, né? Não, tenho 85. É menos? Não, já estou perto dos 80, pode um pouquinho só. Ah, quanto é? 79? É 79 e um pouco. E um pouquinho. Eu tenho medo de o senhor. Não, cair não tem aí. Medo, não. Não, né? Não, pouco então, tá não. Legal. Tá bom. Tchau. Ao, é, José da Beia? Chico Abeia. Chico. José da Beia. Chico. Ele é curioso, mas a memória. Chico Abelha. Você já chamou eu de Zé, de João? Chico Abelha. Oi, Chico Abelha, pra funcionar o carro agora. Eu quero ver se o senhor filma bem. Não vi, se não é que vai ver. Ele vai descer de ré. Ó. Olha. Mais no meio da estrada. Tem que jogar mais pro meio. Joga mais. Eu quero ver se tem valeta aqui.
Não tem. Não? Não tem valeta? Não. Pode ir que não tem valeta? Mas o senhor tem que jogar mais pro meio. Eu tô querendo jogar, mas não vai. Agora você endireita, vai. Olha o carrinho. Não vai dar muito, não. Vai mais bem. Aí tá bom. Aí tá bom. Fazer a volta, né? Sei, sei não. Se você dá, dá. Acho que dá, sim. É? Vou tentar fazer a volta aqui. Então vai. Porque daí pai. Eu dou uma carona pro senhor. Eu tô com dó do senhor ficar se filmando. Não, não preocupa comigo, não. Tá filmando certinho? Pior que tá mesmo. Tá. Eita, vai ficar bom o negócio. Vai. Chico da abelha. Chico da abelha é bom no buraco também. Ah. Aí, quem que falou que o Chico da abelha não... Gostou de filmar, seu Geraldo? Gostei. Olha lá, o curioso tá olhando, tá querendo saber o que que é, né? Não, tá sozinho. Com trança no cabelo? Ué, qual o problema? Os homens hoje usam brinco. É? Tá tudo mudado, seu Geraldo. Mas eu acho que tá certo? Ah, não sei, pra eles tá certo. Cuidado a mão, hein? Mas essa ainda? Ou a perna, né? Eita. Mas essa então? Mas essa então? Ô, seu Geraldo, se o senhor viver mais 10 anos, você vai ver muita coisa indo pra frente, viu? O senhor assustou agora? Mas você nunca viu homem de trança? Ele não. Ele não? Ah, entendi. Ele não. Seu Geraldo, o senhor é uma farra, viu? Ó, seu Geraldo, muito obrigado por o senhor ter filmado. Se o senhor, a gente morasse mais perto, eu ia contratar o senhor pra trabalhar comigo. Ai, eu... Vem sempre aqui. Tá bom. Eu gosto de passear. Você gosta de passear, né? Gosto. Então tá bom. Almoçar. Gosto, tomar café. Então, pena que eu vou filmar no Quilombo e se o senhor quisesse ir comigo, a gente ia e filmava lá e depois eu devolvia o senhor aqui. Porque, O senhor não pode ficar longe de casa, né? Não, eu posso, mas o senhor é igual eu. Eu saio de casa, eu não sei se vai 2 horas, 3 horas, o dia inteiro, não sei. Eu não tenho mulher pra dar remédio. Então, por que o senhor não pode ir comigo hoje? Qual o problema? Por causa dos... Se eu vou, às vezes, não. De noite... Não, eu não vou voltar à noite, com certeza. Não, eu vou filmar o quê? Uma hora e pouca. Antes das 5 horas... O que o senhor vai filmar lá? Uma senhora que mexe com erva, com remédio. Pode ficar tranquilo. O senhor conhece Quilombo? Conheço. Já filmei lá a Dona Luzia, da Congada, tudo lá. Filmei o senhor de Tinjuana, tudo. Opa, o carro. Vamos embora que vai vir no carro aí.